A gente usou uma maquiagem mais suave, em tons alaranjados. É um clima um pouco mais intimista, um clima mais rústico, porque estamos trabalhando muito com o natural. Depois de muitas reuniões, de muita pesquisa, visitas técnicas, a gente chegou a escolher o Recanto do Sufi, que tem esse clima intimista que a marca tanto precisa para essa nova coleção 2019. Oi, eu adorei fotografar para a Tolly, vim aqui para Natal, minha primeira vez, em Pipa. Não quero ir embora mais e não quero tirar esse look.